aí, galera? Beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa, porque eu recebi uma notícia de uma coisa que vai sair na internet já já, que é a respeito da minha Today, tá ligado? E, mano, eu tô aqui ansiosaço, esperando pelo resultado ali da Today que vai sair. E o dia hoje tá muito bonito falando nisso. Mas, mano, você tá meio dobrado, não sei. Mas, mano... tá um dia gostoso, sabe? Tá um dia gostoso aí hoje. E eu tô esperando justamente sair um vídeo ali no YouTube da minha Today. Porque, não sei se vocês sabem, eu tô fazendo um projeto na Today. Um projeto que a gente tá aumentando a potência do motor dela muito. A gente tá deixando o motor dela muito mais forte do que já era. Porque ela era uma moto de 125 cilindradas. E agora ela tá indo pra mais de 350 cilindradas. Então, tipo, mano, vai voar. Pensa, uma moto 125 com motor 350 cilindradas. Cilindrada, mano, vai voar, rapaziada. E por isso que eu tô aqui esperando ansioso pra ver o resultado. Enquanto eu espero, vamos dar uma saída, vamos de Corvetão comprar uma coca, mano, porque tá complicado. Eu só não sei se eu vou encontrar alguma coisa aberta, né, porque vocês estão vendo aí, ó. Dá pra escutar até os passarinhos, tá ligado? E com esse negócio de quarentena aí, rapaziada, tá tenso, hein, mano? Tá tenso porque tá tudo fechado, tá muito complicado, sério. Tá muito difícil fazer vídeo nessa quarentena, tá muito difícil fazer várias coisas. E eu queria desejar força aí pra todo mundo, mano, que a gente vai sair bem dessa aí, rapaziada. Mano, esse projeto da Today... já faz dia que nós está mexendo. Dia não, né? Faz mês, tá ligado? Por isso que eu tô tão ansioso. Mano, quer saber o tamanho dessa escada aqui, louco? Dá pra descer por aqui, hein, rapaziada? O que vocês acham? Hã? Descer por ali? Tem que descer por aqui, gente. Mano, escada, velho. Escada, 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 escada. Escada, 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 escada. Gordo! É foda, né, mano? Vê uma escada, já treme na base, tio. Já fica em choque. Vamos dar uma ligadinha aqui no bebezão, né? Antes da gente sair, vamos dar uma esquentadinha no motor dele. Vai, bebezão. Já deixei aqui até com a capota aberta, mano. Aí, a capotona tá aberta aí. Vamos lá comprar essa coca, porque o pessoal da Alto Giro acabou de mandar mensagem. Falou que daqui 10 minutos tá saindo esse vídeo e a gente vai ver a Today pronta, mano. Mas enquanto isso, vamos lá comprar uma coquinha. Vocês sabem do que é, né? Gordo é foda. Só que eu tô de dieta e a coca vai ser zero. Então, bora lá, Corvetão, tá esquentando. Partiu, moleque. Vazia, tio. Tá muito vazia a rua. Vou colocar aqui, ó. Modo de pilotagem aqui, ó. No track, né? Tem aqui nesse trocinho aqui, ó. Vai mudando até mudar ali no painel. Aproveitar que eu já tô andando muito tempo também. O painel daquele jeito ali, eu vou mudar ele. Tá vendo? E onde que muda? Onde que muda? Vou mudar. Tá vendo, rapaziada? Aqui, ó. Vou mudar esse painel aqui. Vou colocar ele no modo corrida. Track também. Agora ficou bonito, hein? Rapaziada, se não encontra o posto aberto, já passei aqui pro modo track. Vamos colocar aqui, ó. Vou mudar no painel também, né? Vou ficar ali tudo. Passar aqui no posto. Vou comprar a coquinha. Xiii, o posto tá fechado, tio. O posto tá fechado. Será? É, mas tá cheio de cone ali. O posto tá fechado, hein, meu. Acelerar então. Tá baixando só coquinha. Vai ser uma coca zero ainda, hein? Coca zero aí, porque 021 tá de dieta. Né? Tá tentando perder o ET que nós temos na barriga, rapaziada. Estamos tentando perder nosso ETzinho aqui. E eu vou falar pra vocês, hein, mano. Acho que vai ser difícil perder o ETzinho. Mas nem conversadinho nem perde ele, né, rapaziada. Sabe onde que eu vou encontrar um posto, hein? Onde que eu vou encontrar um posto? Ó, vamos procurando. Acelerar aqui, ó. Lá pra frente tem. Calma, Corvette. Calma, Corvette. Corvette tá meio apressadão, hein, rapaziada. Meio apressadão, hein. Meio apressadão o negócio. Acelera o bichão. Vai embora. Opa. Isso aí dá uma...
o controle desligado, acho que é perigoso ele até rodar, hein, mano. Acho que é perigoso o carro até rodar. Bom, acho que aqui pra baixo vai ter um posto, como é que é? Aqui pra baixo vai ter um posto, como é que é? Será que vai ter? Eu gravei um vídeo no dia, hein? No dia da postagem. Então, já foi gasolina, rapaziada. Já foi, não tá mais cheio, não. Bom, para aí. Abastecer o trem. Abastecer não, quer dizer, abastecer a pança, né? Comprar uma coquinha. Pra ver se é zero. Chegar ali. 2 horas depois. Prontinho. Ligar aqui a Blue Baby. Vai, baby. Liga aí. Que apaga tudo. Tomar cuidado com a XJ. Opa, aí. Pegar a coquinha que tá aqui atrás de mim aqui, enroladinha ali na sacola, mano, senão sai voando tudo, aí chega aqui, você abre, puf, estoura. Mano, finalmente saiu o vídeo, saiu, a Today tá pronta, e eu vou mostrar aqui pra vocês, mano, só um trechinho dela funcionando e dela andando. E aí, eu quero que vocês deixem aqui nos comentários o que que vocês acham do novo motor da Today. Eu queria agradecer de coração o pessoal da Auto Giro, mano, o Henrique, o Neguinho, toda a galera, toda a equipe deles lá, que estão envolvidos nesse projeto, tá fazendo a Today ficar sensacional. E galera, eu tenho certeza que vocês vão curtir demais o resultado. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo também o canal aí, ó, da Auto Giro. Corre lá, se inscreve no canal deles e acompanha toda a saga que foi feita no motor da Today, que não foi curta, mano, foi uma saga grande. E se liga aí, o jeito que a Today ficou, moleque, se liga. Rapaziada, o bagulho é louco, mano, o bagulho dá medo, mano. Não, não tô fazendo isso, não. O bagulho dá medo, galera, o bagulho, mano, é tenebroso, filho. O bagulho é louco. Minha nossa senhora, misericórdia. Rapaziada, o bagulho é muito forte demais, mano. É muito forte demais. A câmera não acompanha. Vocês viram como que ela, tipo, ficou mais agressiva, né? Ele acelera ali a moto e a moto já sai empinando. E eles até falaram pra mim no WhatsApp que eu vou ter que tomar cuidado, porque a frente da moto vai ficar muito leve, sabe? Ela vai ficar muito leve e conforme acelerar, a frente vai levantar. Se tentar virar o guidão, meu amigo, a moto não vai virar. Então, pra mim sair metendo marcha na Today agora, rapaziada, eu vou ter que acostumar com ela. Igual quando eu peguei moto grandona, tá ligado? Vou ter que acostumar, mano. Se Deus quiser, eu vou me acostumar, não vai acontecer nada de ruim. A moto não vai estragar, não vou cair, não. Vai se acostumar com ela. E eu quero ver quem que vai ter coragem de disputar com ela, né mesmo? Porque a Today, mano, já deu pau na CB300 com o antigo motor. 250
330 cilindrada. Agora tem 350. Vocês viram a força que a moto tá? Então, mano, eu tô achando que pra nós começar a nova saga da Today aí nos racha, já pode vir de cara uma Falco. Sem mancada, acho que já pode vir de cara a Falco e até a XT aí. Eu vou poder desafiar alguma XT, mano. Não sei se vai ter XTzeiro que vai ter coragem de pular junto com a Today na pista. Mas a Today, mano, tá o canhão da NASA. Tá literalmente o verdadeiro foguetão da NASA, né, rapaziada? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. E não esquece que sai vídeo novo aqui no canal todo dia, 12h30 e 18h. São 2 vídeos por dia. Então já deixa aqui o sininho de notificação ativado. O projeto da Today nunca acaba. Tem muita coisa pra me fazer ao longo do ano. Então já vai até lá no meu Instagram, que eu ando postando foto lá. E eu falo bastante sobre o projeto nos stories. Então vai no meu Instagram, que é mais Mike Moraes, vou deixar aqui também na descrição do vídeo. E agora o que nos resta é esperar a moto chegar aqui em Londrina, ou eu ir lá buscar, não sei. O problema é que, mano, a gente tá em quarentena, e se eu não me engano, não pode cruzar de Londrina pra São Paulo, do Paraná entre São Paulo agora. Mas nós vai ver o que nós vai fazer, porque, mano, eu não aguento mais. Eu nunca tive tão ansioso pra andar na Today igual tô agora. Bom, por hoje é só. Eu vou indo nessa, muito obrigado todo mundo, e até a próxima. E é nóis, valeu! Fui! Meu!